Vacina Coronavac. Ainda não há calendário para imunização de crianças entre 3 e 5 anos em Goiás. Medida depende do Ministério da Saúde. Mesmo o assunto já divide opiniões dos pais. A família do servidor público municipal, Josivaldo da Silva, pegou Covid, inclusive os dois filhos do homem. Ele conta como foi a doença nas crianças e, na época, um dos filhos pegou na véspera do aniversário e não teve como comemorar. Ficamos em choque. Até porque ficamos em isolamento e foi bem na semana de aniversário do nosso filho, ele estava completando 3 anos e tudo saiu do nosso planejamento como havíamos planejado. A expectativa do Josivaldo é grande, ele conta que assim que puder vai vacinar os filhos. Assim que liberada, eu vou correr imediatamente para vacinar o meu filho, né? Hoje ele tem 4 anos de idade. Gustavo, o Ian Lucas também, assim que tiver vacina para ele, eu vou vacinar, porque é a única forma da gente se sentir seguro, da gente se sentir protegido e de vencermos essa pandemia da Covid-19. Nesta quarta-feira, a Anvisa autorizou a aplicação emergencial do imunizante Coronavac em crianças de 3 a 5 anos de idade. A vacina será aplicada em 2 doses em intervalo de 28 dias. Entendo, né, que a extensão do uso da vacina para o grupo etário de 3 a 5 anos traria benefícios a essa população e poderia propiciar uma redução nesse grupo etário do risco de hospitalização e do risco de desfechos graves associados à Covid-19. Mas as opiniões em vacinar crianças ainda se dividem. O engenheiro Rafael Moraes trouxe a pequena Sofia, de 6 anos de idade, para se vacinar contra a influenza. A menina ainda não foi vacinada contra a Covid. Porque a gente está esperando a vacinação ter um pouco mais de maturação para ver os efeitos e reações, para poder ver se vai vaciná-la num período próximo ou não. Um misto de cautela e medo quando se trata de crianças, mas ele afirma que vai vacinar a filha. A vacina veio muito rápida, assim como veio, né, a doença, então a gente está esperando, só vendo um pouco mais o cenário para poder fazer a vacinação. Sofia vacinou contra a influenza. A pequena é forte, ela conta que nem chorou. Sim, mas não doeu a vacina. Não doeu? Não. Papai disse que se eu não chorar, eu fico meia hora no celular.